Olá, eu me chamo Nathalie, sou formada em tecnóloga em radiologia, atuo em duas instituições no setor de bioimagem, operando máquinas de ressonância magnética. Primeiramente, gostaria de agradecer o convite da enfermeira Cristiane, né? A intenção desse vídeo é apenas compartilharmos conhecimentos, esboçando de forma bem simples como é que funciona a rotina no dia a dia, né, no setor de bioimagem. Como é que todos os profissionais envolvidos, desde a recepção, enfermagem, radiologia e médicos, devem estar atuando no processo de execução de exame do paciente. Então, o paciente, ao chegar numa clínica ou no hospital, né, primeiro passo, ele vai estar passando pela recepção, onde será emitida a ficha cadastral, né? Ele vai estar entregando os documentos dele, RG, cartão do convênio, se for numa instituição do SUS, vai estar entregando seu cartão do SUS e o pedido médico, certo? De acordo com esse pedido médico, a recepção vai estar fazendo o lançamento da ficha, né? No sistema. Pronto, após a obtenção dessa ficha, a enfermagem chama o paciente, né? Acolhe o paciente para o processo de triagem. O que seria isso? Seria uma entrevista técnica onde será extraído todas as informações possíveis, né, do paciente. A indicação do exame, qual o motivo clínico, o que que o paciente sente, quais são as queixas, por que que o médico está solicitando esse exame. Além disso, orientar o paciente. Explicar como é que será feito o exame. O exame tem barulho, é desconfortável, mas isso é uma rotina, faz parte da ressonância magnética, é normal. É importante passar todas essas informações para que o paciente vá fazer o exame de maneira segura, né, ciente do que vai acontecer, e com isso tende a descartar qualquer insegurança nele, em que ele venha a se sentir desconfortável a ponto de não colaborar com o exame. Então, é nossa obrigação, né, principalmente nesse primeiro processo, é a obrigação da enfermagem, estar alertando, estar informando ao paciente de como é que vai ocorrer o exame. Será extraída todas as informações clínicas, como falei antes, né? E aí ele será orientado a estar retirando, trocando a roupa, porque normalmente um paciente não chega a um serviço de bioimagem com a roupa adequada para estar executando o exame. Tem que ser uma roupa sem objetos metálicos, sem enfeites, sem zíper, sem botões metálicos, nada que venha degradar a imagem e que venha também comprometer a segurança do paciente, né? Então, normalmente a instituição tem um pijaminha para conceder ao paciente para que ele possa utilizar e executar o exame de maneira segura, né? É importante frisar bastante aos pacientes, perguntar e questionar sempre, porque paciente às vezes esquece, às vezes não lembra que fez uma cirurgia não sei quantos anos atrás e colocou um marca-passo. Vai muito do nível de conhecimento também, né, do paciente. E então, nós somos responsáveis por toda essa triagem, por toda essa obtenção de informações, certo? Então, se o paciente utiliza marca-passo, ele é contraindicado a fazer exame de ressonância magnética. Exceto numa situação que hoje em dia a tecnologia, a medicina está avançando muito, hoje em dia já existem tanto clipes de aneurismas quanto marca-passo que são compatíveis com a ressonância magnética. Mas como é que vamos saber que esses tipos de dispositivos são compatíveis com ressonância magnética? Normalmente, o paciente tem que trazer um relatório médico, onde nesse relatório vai constar a referência do equipamento, o ano em que colocou e se realmente ele pode ou não estar sendo submetido a um exame de ressonância magnética. Após essa entrevista clínica, deixando o paciente pronto, né, já com roupa trocadinha, objetos, bolsas, celular, carteira, moeda, tudo já foi guardado. Pronto, o paciente agora está livre para entrar na sala de ressonância magnética e ser posicionado para executar o exame.
Ao entrar na sala de ressonância magnética, ele vai ser posicionado, novamente vai ser informado sobre o barulho, né? Porque existe o barulho e é desconfortável, e a depender da sensibilidade de cada um, esse desconforto pode ser um tanto forte que o paciente desista de fazer o exame. Então, por isso a importância de deixá-lo ciente de como realmente ocorre. É desconfortável, mas aguente um pouquinho, é 10 minutos, é 15 minutos, né? Infelizmente, não tem outra maneira de fazer o exame a não ser tendo barulho e ficando quieto, sem se mexer, certo? Então, todas essas informações são importantes e devem ser passadas e frisadas sempre, tá? Recapitulando, só voltando para reforçarmos. O paciente chega à recepção, é feita a ficha cadastral, certo? Liberado pela recepção, a enfermagem acolhe esse paciente para que seja feita a entrevista técnica, né? Toda a entrevista clínica também, saber o motivo do exame, qual a indicação do exame, verificar direitinho se o paciente porta de algum dispositivo que venha a ser contraindicado a estar realizando exame de ressonância magnética. Tem certos tipos de próteses ortopédicas, por exemplo, que são contraindicadas também. Normalmente as próteses hoje em dia são feitas de titânio, então não são contraindicação. Mas se for aquelas próteses externas, que chamam de fixadores externos, normalmente quando o paciente tem algum tipo de fratura exposta, que é submetido à cirurgia, ele utiliza essa prótese. Esse tipo de prótese não é indicado a estar fazendo exame de ressonância magnética, porque o paciente pode sentir desconforto durante o exame, vai esquentar, vai causar dor no paciente, né? E pode também complicar a cirurgia em que foi feita. Então, assim, na dúvida, nunca fazer nada na dúvida. Às vezes o paciente pode estar portando algum tipo de material, algum tipo de objeto que você fique na dúvida, poxa, será que esse material pode ser compatível com a ressonância? Então, na dúvida, nunca faça. Sempre pergunte ao operador da máquina ou até mesmo ao médico radiologista, que é ele quem vai estar dando a melhor orientação. Nos serviços em que eu trabalho, existe essa rotina, né? O técnico de enfermagem ou a enfermeira ou o enfermeiro entrevista um paciente. Se for um exame indicativo de contraste, vai pegar acesso, certo? Mas antes de entrar na sala, sempre será passado para o médico radiologista toda a clínica do paciente, toda a história clínica, qual a indicação do exame, se precisa ou se não precisa do contraste, é o médico radiologista que vai estar indicando isso e com isso prescrever também, né? Não devemos injetar contraste no paciente sem autorização e sem a permanência do médico radiologista no setor. E com isso, se o paciente portar de qualquer dispositivo eletrônico, sempre informar o médico radiologista também, porque é ele quem vai orientar e designar se é seguro ou não o paciente estar fazendo exame. Por exemplo, pode acontecer de um dia você atender um paciente em que ele possua um projétil de arma de fogo alojado, digamos, na região do tórax, certo? Você não vai submeter um paciente desse a um exame de ressonância magnética sem antes ter segurança no que está fazendo, né? Porque o que acontece? Se um paciente é submetido a um campo magnético, automaticamente esse projétil de arma de fogo ele pode vir a se mover, porque vai ter um campo magnético ali, vai ter sendo feito troca de energia e calor, ele pode o paciente vir a sentir esquentar, e o projétil de arma de fogo pode realmente a vir se locomover. Se ele não estiver alojado numa área de risco, beleza, joia. Provavelmente o médico vai indicar, não, é tranquilo, pode fazer. Mas se ele estiver alojado numa área de risco, isso vai se tornar uma contraindicação ao exame de ressonância magnética. Então, aí o paciente vai ter que retornar ao seu médico, né, que solicitou o exame, e ver com ele uma melhor maneira de estar fazendo um outro tipo de exame que venha trazer um diagnóstico preciso para aquele problema que o paciente possui. Então, normalmente, antes de tomar essa decisão, se o paciente vai ou não realmente poder fazer numa situação dessa,
O médico radiologista indica fazer um raio-x ou um scout na tomografia para que a gente possa ter segurança e informar, poxa, esse projétil está alojado realmente numa situação de risco, está próximo à área cardíaca. É arriscado submeter esse paciente numa ressonância magnética, né? E daí, se esse projétil se locomover, vai trazer um prejuízo ao paciente. Então, todos os pontos têm que ser analisados, certo? Nada é feito de maneira aleatória, nada é feito de forma corriqueira. Ressonância magnética, a gente tem que ter muita responsabilidade em todos os passos do paciente. Como falei, desde a sua admissão até a sua saída. Porque ele só pode entrar numa sala de ressonância se ele realmente já tiver retirado todos os seus materiais e objetos metálicos e se ele realmente não venha possuir qualquer tipo de dispositivo que venha comprometer tanto a qualidade do exame como principalmente a sua segurança, certo? Quem trabalha em hospital, por exemplo, toma muito cuidado com o uso de macas, tá? Porque macas metálicas não são compatíveis com ressonância magnética. E por incrível que pareça, por mais que sejam batidas, né, faladas e retratadas novamente todas essas questões sobre a segurança na ressonância magnética, acidentes infelizmente ainda acontecem, certo? Normalmente ocorre porque uma pessoa mal informada executou tal ação que, infelizmente, quando foi ver, já aconteceu. Foi uma maca que já foi puxada, foi uma arma que já foi puxada também pela máquina, objetos soltos, moedas, tesouras, enfim, qualquer outro tipo de objeto que venha trazer risco, não só para o paciente, como também a toda a equipe, né, envolvida. Então, os critérios de segurança em ressonância magnética realmente são necessários estarem sendo batidos sempre. Está sempre reforçando com a equipe. É importante a enfermagem e a radiologia trabalharem de forma coesa, falarem a mesma linguagem. Os dois setores precisam ser muito unidos, porque a intenção ali é favorecer, né, o exame do paciente, como também o bem-estar dele. Não adianta fazer o exame colocando o paciente em risco, certo? Então, todo cuidado é pouco e esse cuidado realmente tem que ser vigiado, tem que ser desempenhado, tanto pela enfermagem, que é quem faz todo o acolhimento primário, né? Desde a entrevista, a punção e a troca de roupa, mas a radiologia, ao receber esse paciente para posicionar, deve redobrar a atenção também, né? Eu costumo dizer que é um vigiando o outro, porque a correria faz a gente se passar mesmo, né? Somos seres humanos e somos falhas. Só que são falhas que não podem ocorrer porque estaremos comprometendo a segurança e vida do paciente, né? Como também dos nossos colegas envolvidos. Então, é sempre bom utilizarmos a mesma língua. Não custa nada perguntar, colega, verificou com a paciente, tirou tudo, tá tranquilo, pode estar fazendo. É sempre bom haver essa comunicação. Eu sei que hoje em dia as instituições trabalham em linha de produção, onde tem muitos pacientes, né, atender. Quem já trabalha na área entende, sabe o que é que eu tô falando. Mas assim, mesmo diante da linha de produção, é corrido, somos cobrados por tempo de exames, somos cobrados pelo tempo de atendimento, mas a segurança sempre tem que prevalecer. Nunca podemos deixar de passar uma etapa dessa segurança, porque é nosso papel desempenhar o exame, mas com qualidade e com segurança, até porque, garantindo todos esses fatores positivos que eu falei, iremos garantir que esse paciente um dia retorne. Porque a partir do momento que fazemos algo onde nos sentimos seguros, a intenção é que a gente tende a voltar, não é verdade? Então, assim, estarmos atentos a todos os processos de segurança, objetos, dispositivos, roupas,
enfeites. Uma coisa muito nova que tem ocorrido, não sei se vocês já viram na internet, mas já passou. Nós mulheres, né, pela vaidade, utilizamos muito adereços. Hoje em dia, nessa moda de cílios postiços, cabelos mega hair, tatuagens dermopigmentadoras de sobrancelhas, de olhos. Hoje em dia, muitas mulheres têm acesso a esses tipos de serviços estéticos. Mas o que acontece? Todos esses serviços, quando o paciente é submetido a um exame de ressonância magnética, irá comprometer a qualidade desse exame. E a depender do que for utilizado, vai comprometer também a segurança dele. Porque, por exemplo, se for um cílio postiço, normalmente esses cílios postiços eles são colocados através de uns fragmentos de ímã. Então, ímã com ímã vai ocorrer atração, né? Então, durante o exame pode vir a puxar esse cílio, como também não puxe, mas fique ali, ó, esquentando. E isso pode vir a danificar, causar um prejuízo no paciente nas vistas, né? Na visão. Então, todo cuidado é pouco. Sempre quando o paciente chega pra gente, a gente tem que não só ouvir, né? Mas também observar muito. Olhe o paciente de cima a baixo, que o paciente às vezes se passa. Já está utilizando um objeto ali há tanto tempo que já sente que é algo seu, que já nasceu contigo. Então, o paciente não vai, às vezes, se tocar de retirar. Cabe a nós a termos o ouvido para ouvir o que ele tem a dizer, do que ele tem ou não, né, que possa ser retirado, como também observarmos. Eu já passei por uma experiência uma vez. Foi um pouco desconfortável, mas ali o que estava em questão era a segurança da paciente. Eu desmontei a paciente toda, retirei o mega hair dela, que o mega, se for um exame de crânio, vai causar artefatos e um bastante prejuízo, não tem condições de laudar um exame assim. E além disso, ela estava utilizando cílios postiços. Eu tive que, infelizmente, de maneira desconfortável, sinalizar a ela a importância de retirar, que por favor, se ela estivesse utilizando todos esses acessórios, que ela retirasse, porque comprometeria a qualidade do exame dela, como também a segurança. Então, assim, é muito importante deixar o paciente ciente de tudo que pode acontecer e sobre a importância, né, de retirar, porque você não tá ali para querer machucar ninguém ou ofender, né? Eu fui bem clara à paciente sobre a importância de retirar os acessórios para que pudéssemos estar executando o exame de maneira segura. Ela entendeu, compreendeu e retirou. Então, só recapitulando, né, a importância de frisarmos sempre a segurança do paciente. Isso sempre vai estar em primeiro lugar, certo? A partir do momento que foi estabelecido essa segurança do paciente, podemos estar realizando também nosso exame com segurança, garantindo o laudo de maneira precisa, de forma segura, certo? Então é isso. Espero ter contribuído de maneira positiva com esse vídeo. Como falei no início, a intenção é apenas esboçar de forma simples tudo o que ocorre, né, no dia a dia no serviço de bioimagem e a importância da união da radiologia com a enfermagem. Porque quando trabalhamos em equipe, de maneira coesa, falando a mesma linguagem, tende só a fluir o serviço de maneira positiva, né, agradando todos os pacientes, garantindo a segurança dele, e com isso tudo tende a dar certo, tá bom? Um abraço e boa sorte.